2019 브라질 IIF 월드캠프 셋째 날인 2월 7일, 그라시아스 합창단의 크리스마스 칸타타가 수마레시의 공연장인 에스탄시아 알보리 바비다에서 펼쳐졌습니다. 지난 한 해 전 세계에서 수많은 관객들을 만났던 크리스마스 칸타타가 이번에는 브라질 수마레 시민들에게 그 감동을 전하게 됐습니다. 공연 소식을 들은 수마레 시민들의 관심 속에 열린 이번 크리스마스 칸타타. 공연 시간이 다가오자 기다리는 관객들로 로비가 가득 찼습니다. 현지 시간으로 저녁 7시부터 시작한 공연. 라이처스 스타즈의 무대와 함께 예수 그리스도의 탄생을 주제로 한 1막의 무대가 올랐습니다. 어둡고 차가운 마굽간에 울려 퍼지는 아기 울음소리. 많은 방해와 핍박에도 불구하고 인류의 죄를 사하기 위해 이 땅에 태어나신 아기 예수의 모습에 관객들의 박수가 쏟아집니다. 이어 2막에서 펼쳐지는 말괄량이 소녀 안나의 이야기. 크리스마스에 만난 가족의 변함없는 사랑과 그 소중함이 관객들의 마음을 따뜻하게 만들어줍니다. Eu só lamento não estarem aqui todas as crianças, principalmente do primeiro e segundo grau, que deveria ser obrigatória a presença deles, porque a apresentação de vocês da cantata é uma coisa extraordinária, é algo inusitado, principalmente em nosso país. Porque aqui se sabe o que é conscientização, responsabilidade, organização. Então nós ficamos, nós brasileiros, ficamos assim maravilhados com uma ação dessa e o mais importante, gratuitamente. Ou seja, ao invés de você ficar vendo a novela da Globo, deveria estar aqui prestigiando esse evento. Você não imagina o que você perdeu. O que é... Eles, o que aconteceu aqui hoje é algo para ficar na história. Por quê? Nós estamos necessitando, nós somos carentes desse tipo de cultura. E eu quero parabenizar aqui a IYF pelo trabalho perante a juventude. E oxalá tenhamos sucesso com a presença de vocês em nosso país. Porque o Brasil é um país... bom, ordeiro, com certeza um dos melhores do mundo, mas está faltando esse empurrãozinho cultural. E com a instituição de vocês, fatalmente toda a população brasileira estará ganhando e muito. Muito obrigado por me convidarem para eu estar nesse evento de hoje. Eu realmente fiquei encantado com a apresentação. Aliás, eu estou encantado com todo o evento. Eu sou de Porto Alegre, eu trabalho lá com as políticas públicas para a juventude na Prefeitura de Porto Alegre. E nós estamos com um projeto de implementação da educação emocional também através da organização que está lá em Porto Alegre. Então eu vim muito para aprender, para conhecer e mais do que aprender, como tu falou, eu me emocionei, né? Porque realmente é um espetáculo, não só a apresentação artística, mas a transformação que todo este evento, com as suas oficinas, suas atividades, a música, a cultura, faz no coração dos jovens. Eu, por muito tempo, entendia e tinha compreensão, né, de como é importante ocupar os jovens, os adolescentes, com atividades sadias, atividades positivas para a transformação, para a ocupação deles, né, num caminho, numa direção boa, correta, para evitar os descaminhos, né? Mas entendi que faltava alguma coisa e quando eu conheci a organização aqui, passei a entender que às vezes não basta aquele adolescente ter todas as oportunidades da vida e se realmente ele não estiver preparado para enfrentar os desafios, né? E isso se faz com o coração forte e para mim, a minha participação neste evento foi muito elucidadora, né? Estou muito feliz e volto para Porto Alegre muito animado em fazer com que esse projeto também ande por lá. 3막은 그라시아스 합창단의 하모니가 돋보이는 전체 합창입니다. 크리스마스 분위기가 물씬 풍기는 오 홀리데이, 펠리스 나비다 등의 캐럴과 브라질 현지 노래로 포근하고 뭉클한 순간을 만들어냈습니다. Todas os três momentos tocaram não só meu coração, mas da plateia em geral. O nascimento do menino Jesus, super produção,
fantástico. Então, é incrível, parece que você está dentro da cena, você está vivendo aquele momento. É maravilhoso. A história da criança, da menina, né, que é aquela, de repente toda aquela passagem, até bem próximo da ida para a rua, é o que nós, do Corpo de Bombeiros, que eu sou tenente do Corpo de Bombeiros, tenente Caetano, nós vamos com as viaturas resgatar essa cena que vocês mostraram aí. Então, muitas vezes, a gente consegue reverter o jovem. Só que antes de reverter, tem que ter esse laço de amor da família. A família é a célula base da sociedade. Então, é isso que tem que manter. E as músicas finais, fantástica. Muito emocionante. Então, eu estou saindo, indo para São Paulo, né? Levando essa mensagem aí para todos os bombeiros. É a alegria, o amor e o que nós podemos fazer para o próximo. Então, nós temos muito a contribuir para o bem da humanidade. 마지막으로 그라시아스 합창단 설립자 박옥수 목사의 메시지가 있었습니다. 박 목사는 척수염을 이겨낸 최수연 학생과의 일화를 통해 마음이 하나님과 연결되면 어떤 어려움도 이겨낼 수 있다는 메시지를 전했습니다. 연초부터 브라질 수마레 시민들에게 크리스마스 정신과 그 감동을 느끼게 한 그라시아스 합창단의 크리스마스 칸타타. 새해에는 더 많은 전 세계 관객들에게 잊지 못할 선물로 찾아가길 기대해봅니다. 굿뉴스TV 신동희입니다.